4 jogos, dentro de casa, primeiro gol no Santiago Bernabéu, virando o jogo para o Real Madrid. O nome dele é Bellingham, ele já mora no coração do torcedor merengue. O vira-vira do Real Madrid no apagar das luzes. Ele estava lá, a bola sorriu para ele, sentiu o cheiro do perfume. Bellingham, que contratação maravilhosa! O garoto de ouro que chegou para fazer o início realmente avassalador em La Liga. Impressionante! Esse começo de La Liga...